Bom, então, só para a gente fechar aí, a gente entrou no consenso aí, você dá uma palhinha para a gente ir antes de ir embora? Dá uma palhinha. Que palhinha? Aqui, ó. Tá, então tá. Se der certo aqui, né? Aí o YouTube vai calando a gente. Não, é isso aí, valeu, galera.